Shalom a todos, estamos em Parashat Vayikra, um Chumash novo. Esse Chumash está falando sobre vários assuntos, mas o principal desse Chumash fala sobre o serviço dos Kohanim, o serviço dos sacrifícios dentro do Mishkan. Então, interessante que nossa parashá começa com uma palavra, essa que se chama o Chumash Vayikra. Vayikra quer dizer Vayikra el Moshe, Hashem chamou Moshe. E se a gente presta atenção, a gente vai ver que tem uma Aleph pequena. O que quer dizer essa Aleph pequena? Vem Rashi e explica que tinha profeta para os goim, chamava Bilam, e o profeta para os judeus chama Moshe Rabbeinu. Então, qual a diferença entre eles? Que para Moshe Rabbeinu, Hashem Vayikra el Moshe, Hashem chamou Moshe, que quer dizer, Moshe sentiu que Hashem está chamando ele. E para Bilam, só que está escrito Vayiker, sem o Aleph. O que quer dizer Vayiker? Quer dizer que Hashem falou com Bilam, mas Bilam sentiu que somente um mikre, se fala em hebraico. Por acaso, Hashem estava falando comigo, ouvi uma voz. Bilam estava ouvindo, tinha uma profecia, mas não estava sentindo que Hashem está falando com ele. Qual é a diferença entre os dois? No final, Hashem está falando com os dois. Qual é a diferença? E por que é tão importante começar esse Chumash dos sacrifícios com isso, com essa diferença, com esse Aleph pequeno? Para responder isso, Parashat Ki Tissá, no Chumash de Shemot, a gente está vendo um grande pecado do povo de Israel, o pecado do bezerro de ouro. Depois de que Hashem falou pessoalmente com o povo de Israel. Eles ouviram Hashem. 40 dias depois, eles podem pegar um pecado desse. Muito difícil de entender. E aí, vem Moshe Rabbeinu e reza tanto para Hashem. No final das rezas de Moshe Rabbeinu, ele fala para Hashem, Yelechna Hashem bekirben. Hashem fica mais perto de nós. Isso é a reza de Moshe. Quer dizer o quê? Moshe fala para Hashem, você sabe por que o povo de Israel fez esse bezerro? Porque eles não sentiram que você está suficiente perto deles. Por isso precisava pensar sobre intermediários, sobre bezerro. Então se por causa disso, então por favor, fica mais perto da gente. Vem Hashem e responde para Moshe Rabbeinu, aparentemente duas coisas que não tem nada a ver. Ele fala para Moshe Rabbeinu, quando vocês vão ir para a terra de Israel, vai ter povos que vão fazer idolatria. Vocês precisam eliminar esses povos. Isso é a primeira coisa. Segunda coisa, vocês precisam, no momento das festas, vocês precisam subir para Jerusalém, para o Mishkan, subir lá, no momento das festas, 3 regalim. Tem 3 festas. Como dá para entender isso? Por que o povo de Israel fez pecado depois de 40 dias? Qual é a resposta de Hashem sobre o pedido de Moshe que Hashem fica perto mais da gente? A resposta é a seguinte. O povo de Israel, certo que eles ouviram Hashem falando com eles, mas quem se aproximou é Hashem que se aproximou deles. Não é o povo mesmo que se aproximou, Hashem que se aproximou deles. E se Hashem só se aproximou deles, isso não fez um impacto dentro deles. Precisava mesmo a aproximação deles. Eles precisam fazer uma coisa para se aproximar para Hashem. Por isso, já que 10 mandamentos Hashem que falou com eles, poderiam fazer o bezerro de ouro. Por quê? Porque eles não se aproximaram. Por isso, fala Hashem para Moshe Rabbeinu, você quer que o povo de Israel vai sentir que eu estou dentro deles? Não depende de mim, depende de vocês. Depende de duas coisas. Primeiro, elimina as coisas que estão te atrapalhando. Isso é a coisa primeira. Para poder criar uma identidade, para poder sentir Hashem dentro de você, você precisa eliminar as coisas que te atrapalham. Porque tem vezes que tem coisas que estão nos atrapalhando e a gente não consegue enxergar. Uma vez eu ouvi do Rav Pesach Krohn uma coisa muito interessante. Se a gente pode... Existe um eclipse quando a lua está cobrindo o sol. Mas se a gente pensa bem, a lua é muito menor que o sol. Como a gente consegue ver que a lua... Como a lua consegue cobrir o sol? A resposta é que a lua é mais perto da gente. Mesmo que ela não é significativa perante o sol, mas já que é perto da gente, ela consegue cobrir de nossos olhos o sol. Daqui a gente entende que tem coisas que não são significativas, mas essas coisas eles cobrem nossos olhos para não enxergar a verdade, para não enxergar a luz que tem. Por isso, o que a gente precisa fazer? Tirar essas coisas que não são significativas. Coisas do mundo, coisas para aprender culturas. Culturas erradas. Culturas que só dependem de desejos. Cultura da televisão, do internet, de tudo isso. Essa cultura vem para cobrir nossos olhos. Não são significativas. Depois, quando pergunta para a gente, fala, isso é besteiras. Mas essas besteiras, elas conseguem cobrir nossos olhos. Então, a primeira coisa é eliminar as coisas que cobrem nossos olhos. E a segunda coisa é subir para fazer os sacrifícios nas festas, quer dizer o quê? Que a gente, essa aproximação, a gente precisa se aproximar para Hashem. Não espera que Hashem vai chegar até você. Vai em você. Você precisa fazer uma abertura, você precisa se aproximar. Quando vai ter essas duas coisas, você vai criar sua identidade. E você vai sentir que Hashem mesmo está perto de você. Por isso, antes de explicar sobre o serviço do Mishkan, o serviço do Mishkan falava sobre os milagres, tinha milagres todo dia. Poderia falar, nesse momento todo mundo vai fazer mitzvot. Tem milagres. Hashem está fazendo milagres. A resposta não é. Você precisa se aproximar. Todo o intuito do Korban vem na palavra Karov. Você precisa se aproximar para Hashem. É isso o ponto. É aí que você vai sentir Hashem. As coisas não vão mudar com milagres. Não vão mudar. Vão mudar com nossas atitudes. Por isso vem no Rashi, vem na Torá e começa com Vaikra Aleph. Fala, olha essa diferença. Moshe sentiu que Hashem está falando com ele. Bilam recebeu as palavras de Hashem, mas não sentiu que Hashem está falando com ele. E não sentiu essa proximidade. Por quê? Porque Moshe se aproximou até Hashem. Bilam não se aproximou. Por isso era totalmente diferente. Moshe, ele virou Moshe Rabbeinu. Bilam, ele é Bilam Arashá. Mas os dois Hashem fala com eles. Como pode ser? A resposta, Moshe, já que se aproximou e virou outra pessoa. Ele tinha uma identidade de profeta. Bilam, ele recebeu a profecia. Mas ele se comportava como um animal. Então isso é a grande diferença. Tudo depende de nossa... Como a gente pode se aproximar. Como a gente precisa fazer um esforço. Isso se liga também... Sobre a noite do Seder, temos 4 perguntas. Aí a gente tem essas perguntas. Por que a gente come matzá, maror? Por que a gente mergulha? Por que a gente come com a seva, inclinação? Tudo isso a gente pergunta. Mas se a gente presta atenção, as respostas não são claras. Só no final, falar matzá, sobre matzá, sobre maror, as outras respostas não são claras. Mas por que não está escrito tudo claro? A resposta é que as perguntas, temos muitas queixas na nossa vida. Temos muitas dificuldades de vez em quando de entender por que Hashem está me fazendo isso, por que Hashem está me fazendo aquilo. Muitas perguntas temos na vida. Mas para achar as respostas não vão chegar tão fácil. A gente precisa se esforçar para poder observar, para poder mesmo achar Hashem que está dentro de nós. Cada coisa que acontece, a gente vai ver, a gente vai ter essa coisa de agradecer para cada coisa que a gente tem. A gente vai ver como Hashem mesmo está dentro da nossa vida. Mas tudo depende de nós, ninguém vai te dar as respostas assim. Vai te dar isso, vai, pega a resposta, é tão clara. Não, depende de nós. A gente precisa achar a resposta. Para poder ser conectado com a rede, vai achando a senha. Precisa da senha. Não vai ser tão fácil. Assim que a gente precisa se conectar. E como a gente pode sentir essa vontade para querer fazer nosso esforço, para criar como se fosse nossa identidade no judaísmo, como se fosse nos ver eu mesmo dentro do povo de Israel, dentro dos mitzvot, dentro daquilo. Não somente eu estou fazendo mitzvot, estudando Torá, mas eu estou dentro totalmente. Faço parte. Como eu posso sentir que eu estou fazendo parte? Vou terminar com uma história. O grande rabino Reb Chaim Volozhin tinha uma grande yeshiva muito famosa na Europa. Ele precisava arrecadar dinheiro, ele chegou para os Estados Unidos, começou a arrecadar dinheiro, era muito difícil, não conseguiu arrecadar muito. Até que falaram para ele que tem uma pessoa que é muito rica, ele tem uma fábrica de roupas, certo? Então ele faz roupas, então ele, talvez você pode ir lá pedir dele, mas eu vou te falar, de um lado talvez você conhece ele da Europa porque ele vem do mesmo lugar que você chegou, mas de outro lado ele é pão duro, ele não vai querer te dar, pode tentar, ele falou, eu vou tentar, ele tenta arrumar um encontro com ele, era bem difícil de arrumar o encontro, até que no final conseguiu. Ele entrou no escritório dele, falou tudo bem, a gente se conhece, falaram. No final o rico queria saber, então por que você chegou aqui? Falou, não, queria somente te cumprimentar, só isso. Tá bom, já te cumprimentei, tudo bem, somente bênçãos, somente coisas boas, e foi embora o rabino. O rico não entendeu nada, no início estava com choque, ele foi atrás. Então o rabino falou, rabino, o que quer dizer isso? É verdade que somente você veio para me cumprimentar? Não dá para entender isso. Falou, rabino, eu vou te falar a verdade. Olha, eu sei que você está fazendo roupas. Você tem uma fábrica de roupas. Eu preciso de 2 botões para a minha roupa. Você pode me ajudar para me vender esses botões? Por favor, só isso. Aí o rico fala, rabino, você está zoando de mim? Você chegou da Rússia lá, na Europa, até Estados Unidos, todo esse caminho na época era muito difícil para me pedir 2 botões. Aí o rabino ouviu isso e falou, você acha que Hashem te mandou do Shamayim do céu, te mandou aqui na terra. Todo esse caminho longo, do céu até a terra, ele mandou sua Neshama para quê? Para somente produzir roupas? Isso que ele te mandou para isso? Para fazer fábrica? É isso sua missão no mundo? Aí o rico entendeu tudo. Ele entendeu que precisava fazer mitzvot, ele ajudou a yeshiva. Isso que a gente precisa sempre nos perguntar. Será que Hashem me mandou somente para comer arroz com feijão, de ir trabalhar, ganhar dinheiro para comer arroz com feijão, e aí sim, voltando? É isso a nossa missão no mundo? Temos uma missão muito maior. Temos uma missão de sentir Hashem dentro de nós, de construir nossa identidade, e depois passar isso para nossos filhos. de fortalecer nosso judaísmo, de vibrar, de sentir que Hashem está dentro de você. Aí, quando você vai sentir que você tem uma responsabilidade aqui no mundo, então, certeza, você não vai deixar o judaísmo somente passar do lado de você. Você vai querer ficar uma parte importante dela. Uma parte que sempre vai ficar gravado, para sempre. Aí você vai entender que tudo depende de você. Aí vai chegar todos os processos de observar como a Hashem está com você, momento em momento. Aí você vai sentir, você vai ser feliz, assim que vai ser criado sua identidade. É isso, tudo depende de nós. Se vai criar, vai ser, a gente vai mesmo sentir que a Hashem está nos chamando, ou vai querer como Bilam, que é somente por acaso. Isso que a gente pode aprender na nossa Parashá. O início da Mishkan é somente para a gente querer mesmo se aproximar até Hashem. Shabbat Shalom.